Não sei, mano, ali porque eu falei pra você que nós ia subir em cima ali, ver aquela casa lá, encontrei esse aqui, fi. A casa lá em cima? É, a casa lá em cima na colina, mano. A árvore, eu vou na outra, demorou? Ela tá queimando os ossos, velho. Olha o cheiro que tá. Sabe? O cheiro que tá esse coisa, velho. É o seguinte, velho. Deixa eu falar pra você. O que você acha que essa velha tá fazendo com esses ossos aí, mano? Eu não sei como é que você achou isso daí, mano. Eu não achei. Nós tava indo naquela lenda lá e eu vi uma movimentação estranha dessa pessoa aí. Eu chamei você. Mata, mano. Hã? Mata. O que essa mulher tá fazendo ali, ela tá mexendo. É o seguinte, velho, toda vez que nós mexemos com isso aí, você tá ligado da merda, né? Nós estamos sujeitos. Da merda, Margot. Da merda, caramba. Da merda, só que nós estamos sujeitos a isso, não é? Você não quer filmar esses bagulho? Não, mano, eu queria filmar a casa lá que você falou que tinha que atravessar de bode. Mas você quer sair daqui? Vamos lá? Você quer ir? Mais uma vez, minha lanterna deu B.O. E será que ela não tá vendo nós? É uma velha, não é? Uma velha, É uma velha, roupa de velha, o jeito de velha, cabelo branco. Pô, lá, será que ela tá fazendo alguma oferenda, viado? Será que ela tá fazendo alguma oferenda? Tá, não sei, se tiver, nós temos que deixar, né? Cada um com seu problema, né? Mas eu queria escutar a voz, mano. Ó. Pra ver o que é. Ela tá vendo nós? Tô indo também. Lá, chamou você. Chamou você, vai lá. Vai lá logo, rapaz. Vai lá logo. Vai lá, ela chamou você. Quem? Eu? Pode chamar, eu 50. Vai lá logo, Fabinho. Vai lá logo, filho. Não. Vai logo, para de ser cagão. Não vou. Olha lá, tá pedindo por favor, viado. Por favor. Pode ir. Mas não vai lá não, mano. Espera, conversa comigo. Hã? Conversa comigo, mano. Ô, você quer que eu vá aí? Essa mata, velho. Mas ela não tem. O que você quer que eu faça? Hã? Também não pode ver uma velha que fica louco, né, Margot? Vai em cima, né? Deixa eu quieto. Você quer que eu vá aí? Você vai fazer alguma coisa comigo? Hã? O cara tá vindo, tá, velho? Falar, todo mundo viu ali o negócio. Você quer que eu vá aí? Pessoas. Então, ó, deixa eu falar pra você. Eu não sei qual que... Ó, calma aí. Ó, o que você tá fazendo? Hã? Que... Hã? Você tá o quê? Tá queimando? Queimando o quê? Ó, um osso pra você queimar aí. Joga lá. Joga lá o osso. Joga o osso aí, ó, o osso aí. Ih, viado. Ô, você tá assustou aí agora. E joga o osso lá. Joga o osso lá. Aí, ó, joguei o osso. Joga o osso lá. Joga o osso. Meu, eu não conheço você. Não sei. Meu, ó, eu não conheço você. Não conheço você. Ó, eu não conheço você. Eu só sei que, tipo... Hã? Por que você quer que eu vá aí? Ó, é o seguinte, a senhora pelo jeito não tem um problema muito bom. Você tá sozinho aí na... Ó, eu vou conversar com você. Ó, eu vou dar o osso pra você. Ó, aqui, deixa eu ir. Ó, deixa eu ir o osso, tá bom? Ó, eu vou conversar com você. Calma aí. Calma aí, ó. Deixa. Calma aí. Eu vou rodear aqui. Calma aí. Ó. Eu vou... Você quer que eu ajude pra queimar os ossos? Vou pegar aqui. Entendeu? Ai, Fabinho! Ajuda aí, eu pego no pé! Pega no pé! Solta ele! Pega, Fabinho! Ai, meu pé, que aí! Sai do pé, vai! Sai daqui! Ai, nas costas!
Ai, minhas costas, velho. Ai, minhas costas, velho. Olha, tirou meu sapato, velho. Você tá num bundão, a mulher. Nossa senhora. Poxa, o que que é? Ela tem uma força sobrenatural, velho. Natural, mano. Mano, pega meu tênis lá pra mim, velho. Hã? Ó, ela arrancou meu tênis, velho. Mentira, eu chulé. Não, pega meu tênis lá. Eu não vou mais lá, não, velho. Ela tava fazendo uma armadilha pra mim, mano. Nossa, Kika. Ela falou que queria ajuda sua pra você queimar os outros. E a polícia chega com força de pessoa, não vai tudo em cana, não. Não vai tudo em cana, não. Olha o que ela tá fazendo, filho. Ô, eu tentei conversar com você, porque que você queria jogar no fogo? Hã? Por quê? Vou pegar um pedaço de pau agora. Tá fudido. Vou pegar um pedaço de pau. Vou pegar um pedaço de pau agora. Ó. Por que você tá fazendo isso? Ó. Por que você tá fazendo isso? Não é dela, mano. Deixa ela aí. Pega o seu Ó. e vamos embora. Eu sou uma pessoa que não gosta de encrenca e briga com ninguém. Não vou te fazer mal, independente do que você quase me jogou no fogo. Você é um covarde também. Você é um covarde, rapaz. Você deixou ela bater na velha, você quase deixou ela me queimar na fogueira, rapaz. Vou pegar meu tênis aqui. Cadê, rapaz? Rapaz do céu. Pega a lanterna, pega a lanterna. Que coisa, hein, mano? Que coisa que você tá louco, velho. Se ela estiver fazendo coisa errada ali mesmo, em coisa de pessoa, nós vai tudo em cana. Tá? Não. Chulé da bexiga. Chuleira bexiga, é? Você acha que eu vou vir no mato, eu vou vir com o tênis novo? Meu Deus do céu, mas bom, agora eu vi, eu achei que era os bagulho ali que ela tava. Amarra pra mim aqui. Vou amarrar. Amarra logo aqui, rapaz. Meu pai do céu. Ah. Você vai fazer o que lá, viado? O que? Vem que ver. Olha lá. Olha o que ela tá fazendo. Meu Deus do céu, vem que ver. O que? Olha aqui. No meio, viado. Olha aqui. Parece ser um pedaço de vento. Isso aqui não parece um. Alguma coisa. Agora a gente dá uma catracada aí atrás e tá fudido. Esse aqui, viado. Deixa eu mexer com o pé. Gosmento, mano. Aí. Olha o barulho. Pedaço de rosto, isso aí, viado. Hã? Pedaço de Nariz, rosto. mano. Será que é uma bruxa? Olha isso Viado, aqui. vambora. O nariz é um sapo. Já mano. deu pro outro. Que sapo, rapaz. Olha aqui, isso não parece um sapo isso aqui, mano? Isso é um sapo, mano. O que é isso? Não tô enxergando. Vamos deixar quieto. Não vai voltar, viu? Você tem coragem de voltar? Aí, eu vi no seu pé. Ah, Aqui, ó. Mano, isso aqui é um rosto, né, mano? Olha Não. aqui. Olha aí. Olha aqui. Você tá conseguindo ver o que eu tô vendo? tô tremendo, piá. Ó. O nariz é maior do que o meu. E pra ser maior do que o meu tem que ser grande, hein? Meu Deus do céu. Pior que é verdade, esse é não o grande, hein? Olha aqui. É maior que o meu, ó. Olha lá. Deixa ela, deixa ela. Tremendo. Vambora. Ela vai Vambora. pegar isso aqui, certeza. Deixa que ela ela. vai pegar, ó. Deixa embora. Rapaziada, ó, nós não sabemos o que aconteceu. Eu fui puxado ali. Vamos embora, que não foi você que foi puxado ali. Rapaziada, nós vamos saber o que essa velha tá fazendo aí. Eu com o Fabinho, nós não conhecemos. O Fabinho disse que falou que é velha do saco. Eu, pra mim, já escutei várias lendas de velha da meia-noite. Só sei que tem uma fogueira ali. Nós vamos tirar pra... Ela falou que tava queimando o filho dela. Pediu ajuda pra você? E aquela foto, Cruz? Quem que é? É o filho dela? Você tem spirit box? Dá pra nós vir ali. Tem K2 ainda? Pode ser, mano. Às vezes, tipo assim, faz tempo que a gente não lidar com o sobrenatural. Mas pode ser algo sobrenatural. Ou pode ser uma bruxa, mano. Uma bruxa. Sabia? Pode ser uma bruxa? Ó, você quase que não vem. Se eu venho sozinho nessa lenda aqui, corro perigo, você tava comigo lá, você já não coisou, fi. É isso, rapaziada. Tamo... Ó, rapaziada, então é isso. Qualquer coisa, nós traz mais informações pra você. Fui.